Oi pessoal, boa tarde. A gente está com o Clio do Paulo, tá? Um 1.6, 16 válvulas, motor K4M, tá? Aqui a gente já colocou uma pressão que tem um vazamento de água, entre outras coisas, né? A gente já colocou uma pressão. E aqui dá pra ver, eu vou mostrar pra vocês ali. Filma lá que tá vazando. Tá pingando aí? Aí tá vazando, né? Vou levantar agora aqui pra ver de onde é. E aqui a vela, ó. A vela aqui já era, tá? Explica por quê. Aqui o eletrodo, aqui ele tá muito gasto. Aqui ó, ele tá vazando nessa mangueira aqui de cima. Filma aqui de lado para aparecer o vazamento. Ó. E nessa aqui também. Nessa aqui. A gente vai continuar aqui fazendo diagnóstico, a gente vai dar uma olhada agora na correia dentada e já a gente volta a filmar. Oi pessoal, voltando pro Clio do Paulo, ó, a correia dentada aqui, ela já está toda filetada, como vocês podem ver, ó. Não posso afirmar que ela é velha, mas pelo índice aqui de filete já tá meio gasta, né? E aqui, ó, aqui é alguma mão suína, né? Apertou muito o parafuso, que olha, ele tá soltando toda a rosca aqui. A hora que eu tirei o parafuso, ele já tava meio ruim de sair, tá? Porque alguém deu um torque demasiado, né? Ali, né? Puxou a rosca, né? Só que a gente vai passar para ele também a correia dentada, o tensor e os dois tampões lá de trás. E aqui vamos ver se a gente consegue montar o parafuso de volta. Então a gente vai ter que colocar uma rosca postiça aqui. Só que hoje vai ser meio difícil isso acontecer, né? Vamos dar continuidade aqui e já volta. Pessoal, aqui voltando no Clio do Paulo, ele tem um código de som desse carro que ela não está trabalhando. Ó, ali o conector dela, onde o laser está apontando, está quebrado. E o fio ali, ó, tem uma emenda, que é errado, né? O fio de som da lâmpada não se emenda, tá? Na verdade a sonda você tem que evitar até pôr a mão nela quando você mexe ou pega uma sonda nova. Você não põe ali onde ela faz a leitura dos gases, tá? Então aí do jeito que tá, realmente a sonda vai ter que ser substituída, tá? A gente já volta com mais filmagem. Pessoal, bom dia! Hoje a gente tá aqui com o Clio do Paulo, tá? A gente vai fazer um serviço aqui, uma manutenção, né? Não é uma revisão, mas é uma manutenção, é uma revisão parcial, né? O que a gente vai estar fazendo? A gente vai trocar kit da correia dentada, óleo e filtro do motor, tá? Velas, a sonda lambda, que ele está com código de falha, amortecedor dianteiro, amortecedor e os kits, e o aditivo de radiador. Vou fazer uma limpeza no sistema que está com muito ferrugem, tá? E vamos estar adicionando 2 litros do nosso aditivo híbrido, tá? Então essas peças aqui que vão ser trocadas, que a gente vai estar substituindo, tá? E agora a gente já vai começar pela correia dentada. Assim que a gente tiver desmontado lá, a gente já volta a filmar. Então, pessoal, estou voltando aqui com o Clio do Paulo, 1.6, 16 válvulas, motor K4M. Ele foi indicado, tá? Trabalha na Toyota, tá? Junto com outro cliente nosso, que é o Nilo, tá? Que tem aquela picape Corsa que vocês viram no vídeo anterior. A gente está começando a desmontar aqui. Ele fez algumas observações, tá? Aqui a gente está vendo, pessoal, que a correia está quase escapando, ó. Foi montada errado, ó lá no tensor. Ela está quase caindo para fora ali, ó. Aqui de baixo, ó, se você conseguir filmar aqui, dá para ver a polia aqui, ó. Põe a luz. E ali no tensor, né? Que ela está quase escapando. Então a pessoa que montou essa correia de acessórios, ela montou errado, né? Ela não conferiu, né, a montagem e podia ter escapado, ainda bem que não aconteceu, né?
Mas a gente vai continuar aqui e a gente já volta a filmar. Estou aqui com a Scenic do Paulo, com o Clio, né, que é o motor igual da Scenic, com o Clio do Paulo. Aqui eles colocaram cola, tem uma pessoa que mexeu nos tampões aqui, para onde a gente remove, né, para colocar a ferramenta, para colocar os comandos em ponto para troca da correia dentada, né? E aqui não vai cola, tá? Porque na verdade esses tampões aqui, quando a gente remove, tem que ser substituído, tá? A gente vai estar removendo essa cola toda aqui, silicone, né? E removendo o tampão. Já a gente volta a filmar. Só voltando aqui com o Clio do Paulo, a correia velha ainda está no lugar, tá? Agora vamos ver aqui, eu já pus o pino aqui, né? Lá embaixo aqui, ó. Tá dando pra ver? Melhor por aqui, ó. Daqui, ó. Pino aqui, ó. Aqui, ó. O pino, tá? E aqui, as duas meia-luas menores pra cima, né? E eu teria que encaixar essa ferramenta aqui, né? E parafusar ela aqui. Como vocês podem ver, ó, ela encaixa. A ferramenta não... O motor tá fora do ponto, aí a gente vai falar em 1,5 dente, 2. Tá? Tá bem fora mesmo, ó. Ó, a ferramenta não encaixa. Tá? Então, na verdade, o Paulo, baixo desempenho, uma das observações que ele fez, além de barulho e outras, tá? O baixo desempenho que ele tem, além das velas também bem desgastadas, essa correia fora de ponto, né? Que aí o que? Agrega um baixo desempenho, alto consumo, e podendo até vir estragar o motor, né? A gente vai remover a correia, vamos colocar ele no ponto e vamos voltar a filmar ele sincronizado. Até já. Pessoal, voltando com o Clio do Paulo, aqui tá tudo sujo, a gente já removeu tudo, as polias, tudo, né? Vocês podem ver. Agora que a gente vai lavar aqui, deixar tudo limpinho, a gente vai filmar aí para mostrar. Aqui o pino continua ali no lugar, tá? Pino ali da Raven, né? Lá embaixo. E agora sim, a gente encaixou a ferramenta. Vocês podem ver, ela está encaixada, parafusada aqui, né? Os comandos estão sincronizados. Então a gente vai lavar ali, fazer uma limpeza boa ali, porque acho que nunca foi limpo, e a gente volta a filmar, se estiver limpinho, para a gente montar a correia nova. Até já. Pessoal, voltando aqui com o Clio do Paulo, a gente está lavando aqui, e eu pedi para a Lúcia filmar aqui a gente lavando, porque aí eles vão falar, né, pô, o Sérgio tá lavando, né, ali, né, o cara é bonzinho, o cara é legal. Não, eu não sou legal, eu sou profissional. Isso aqui, na verdade, é obrigatório. Esse tipo de trabalho, você lavar aqui, faz parte da troca da correia dentada, tá? Então não é um favor, não é que eu sou bonzinho, não é que eu sou legal, entendeu? A gente tem que ser profissional, tá? A lavagem, a limpeza, de onde vai a correia nova, isso é obrigatório, tá? Isso faz parte da troca da correia dentada. Se o seu mecânico não faz isso, ele tem que fazer, tá? Porque ele está fazendo um serviço, na verdade, pela metade, tá? Então a gente vai continuar limpando, a hora que tiver terminado aqui, a gente volta a filmar já limpo, tá? Até já. Então, pessoal, voltando pro Clio do Paulo, aqui nós já lavamos, né? Vocês podem ver, tá tudo limpo. Bem diferente do que estava antes. Lá embaixo também. Aqui, né? Aqui não dá. Então, bem diferente. Agora a gente vai começar a montagem da correia, tensionador e o rolamento de apoio, tá? Se tiver montado no lugar, a gente já volta a filmar. Até já. Pessoal, boa tarde. A gente voltou aqui com o Clio do Paulo, tá? Que chegou com as observações de desempenho ruim em aceleração, barulho na dianteira, o sensor de temperatura não estava funcionando no painel, e trocar a correia dentada. Então o que nós fizemos? Aqui esse coxinho estava estourado, nós trocamos a correia, o tensor e o rolamento de apoio, trocamos as velas que estavam bem gastas, tá? O sensor de temperatura, quebraram o conector dele. Aí nós trocamos o conector, colocamos termorretrátil nas emendas, tá? Trocamos 2 amortecedores dianteiros e as bieletas, que também tinha uma que estava estourada, tá?
A gente andou com ele normal, desempenho bem superior ao que estava. A correia dentada desse carro estava fora de ponto, conforme a filmagem anterior, vocês devem ter visto no vídeo. E a gente concluiu. É lógico que ainda tem que trocar bandeja, tem mais alguma coisinha ainda a ser feita, mas acho que numa próxima ocasião ele vai estar fazendo, tá?